Cavaleiro Imóveis vai lhe apresentar mais uma sensacional oferta aqui no condomínio Alphaville 1. Condomínio Alphaville dispensa apresentações, porque você já sabe, a qualidade de vida, referência em qualidade de vida desde os anos de 1970. Agora, no condomínio Alphaville, converse com os nossos corretores que eles vão lhe informar o que tem de bom nesse condomínio. Tem quadra poliesportiva, tem academia, tem piscina, ó, tem um monte de coisa que a sua família merece e toda a infraestrutura de lazer e segurança. Agora, falando em infraestrutura, olha só a fachada dessa propriedade, gente. Olha só a fachada desse imóvel. Eu quero já começar mostrando para vocês as imagens noturnas dessa casa. Vamos ver. Vocês viram que a casa tem uma riqueza em detalhes na iluminação? Agora não é só na iluminação, não. A gente está falando de uma casa duplex, com uma piscina maravilhosa que vocês vão ficar de boca caída, ou melhor, de queixo caído. Eu não sei nem o que eu falo, porque a casa é tão boa que eu tô até me perdendo. Tem uma churrasqueira sensacional, tem uma suíte master com closet espetacular. Olha, são três suítes. Vamos parar de falar e vamos conhecer esse imóvel de perto. Eu quero falar com vocês aqui dos detalhes do paisagismo. Vocês podem perceber que é muito bem cuidada a casa. Ela tá zero bala. Ela precisa só que você chame o corretor para o corretor te trazer aqui. O corretor da Cavaleiro Imóveis, é claro. Então, olha só, antes da gente entrar na casa, vamos falar aqui dessa garagem. Dá para botar aqui o quê? Dois carros tranquilamente cobertos, não dá? E você consegue colocar mais carros aqui nessa rampa. Ou seja, dá para colocar, dependendo do motorista. Você é bom motorista? Eu sou. Eu coloco aqui 4, 5 carros tranquilamente. E você? Quantos carros você coloca aqui? Então, você tem um contato direto aqui, ó, da garagem. Chegou com as compras? Não tem problema. Você já entra aqui e já leva as suas compras para tua cozinha. E também temos, olha, sabe o que é isso aqui, gente? Olha só. Gente, essa parte aqui é, se você sair da praia, foi na praia, que Maricá tem muita praia, chegou sujo, não quer sujar a casa, vem pra cá direto aqui, ó, ó, olha que legal, daqui a pouco a gente mostra, vamos voltar pra lá, mas aqui já tem uma ligação, entendeu, já tem uma ligação direta com a garagem, da garagem você fecha aqui, vamos conhecer a casa. Antes de entrar, eu preciso falar da imponência dessa porta, né? Com aquela iluminação ali. E olha esse revestimento, que sensacional, não é verdade? É direito duplo. Então, vem comigo, vamos conhecer. Vamos lá. Bom, gente, olha só. Eu tô maravilhado com esse módulo, né? Primeiro, iluminação. Tô desde o início falando da iluminação. Mas, realmente, olha só a iluminação dessa escada. Essa escada é linda. E lá no segundo andar, não é só um segundo andar com quarto, não. Tem três suítes e uma sala muito bacana. Lembrando, centro de terreno, nós temos aqui, ó, uma lateral, um corredor da casa, e a outra lateral, outro corredor, aonde eu mostrei já a entrada da garagem, não é verdade? Agora, olha que amplitude esse ambiente. Olha só. Imaginei, sabe o que aqui? O que vocês fariam aqui embaixo, gente? Eu faria aqui, sabe o que? Uma adega para você degustar um bom vinho. Já pensou, depois de uma semana de trabalho, degustar um bom vinho? Aliás, esse espaço aqui podia ser um espaço de degustação de vinho, né? Porque olha só, você tem essa parte aqui que você entra, já pode botar uma paradora aqui, porque essa sala, ela realmente, ela é tão ampla que você pode fazer três ambientes aqui, né? Você escutar uma música, sentado aqui, botar aqui, ó, uma poltrona aqui, dessas pequenas, outra aqui, a adega ali. Olha só, sensacional. E essa parte aqui, por exemplo, ó, exatamente aqui, um sofá virado para lá, porque aqui você já coloca a televisão. Olha só, televisão aqui, o sofá aqui, já temos dois ambientes na sala. Terceiro ambiente aqui, ó. Aqui você bota uma sala de jantar sensacional para você. Ó, a vista que você vai ter da sala de jantar. Eu ia querer ficar sempre sentado aqui, porque eu ia olhar a minha casa maravilhosa, ficar adulando a minha casa, a minha piscina, olha que maravilha. Agora, gente, antes da gente mostrar a cozinha, vamos lá pra cima pra vocês terem noção do que eu tô falando dessa propriedade. Vamos lá pra cima.
Não, gente, olha esse guarda-corpo aqui, chiquérrimo, maravilhoso, não é verdade? Agora, a gente não está falando só de um segundo andar que tem apenas 3 suítes, não. A gente está falando de um segundo andar que tem essa sala íntima espaçosa com esse mezanino que você tem um contato com quem está no andar inferior, o pé direito duplo, eu já falei. Imagina aqui, ó, o que vocês fariam aqui? Dá para fazer muita coisa, dá para você fazer uma sala de televisão, dá para você fazer um hall de integração entre a família, uma sala íntima para o casal, não é verdade? O que vocês fariam nesse espaço aqui? Porque é bem amplo, né? Isso aqui é uma segunda sala, é uma sala no segundo andar. Agora aqui em cima nós temos três suítes. Vamos começar com essas aqui. Olha essa primeira suíte, vem comigo. A vista magnífica e espetacular do condomínio Alphaville e ao redor do condomínio Alphaville, as montanhas maravilhosas, a paisagem, o cenário natural, a moldura natural, com essa varanda maravilhosa, com a vista para a piscina, que vocês já começaram a ver, mas daqui a pouco eu vou mostrar. E essa varanda tem ligação, ó, com a varanda da outra suíte. Mas a gente vai entrar daqui a pouco na outra suíte. Vamos terminar de ver essa suíte número 1 aqui. Inclusive, o banheiro eu não mostrei. Vou mostrar agora. Que revestimento bonito no box, vocês viram? Que nicho legal ali. Tudo zerinho para você entrar e morar. Suíte número 2. Vamos... Ah, entrada para ar-condicionado em todos os locais aqui de cima, né? As suítes. Vamos entrar aqui na segunda suíte. Olha só. Também a vista maravilhosa. Gente, olha, eu não canso de olhar a natureza que a gente exibe aqui em Maringá, viu? Olha, e além disso aqui, da vista que a gente tem uma vista para uma das praças aqui do Alphaville, né? Você que tem filho pequeno brincando ali. Olha que legal, você pode ficar aqui em casa, está no condomínio fechado, aqui você vigia seus filhos brincando na praça. É maravilhoso, não me canso de falar como é maravilhoso a cidade de Maricá. E o condomínio Alphaville, então, é sensacional. O banheiro segue o mesmo padrão, o revestimento é, no box, bem interessante, bonito, diferente. Agora vamos conhecer a suíte master, vamos lá. Eu quero falar para vocês o seguinte, ó. Aqui já tá tudo pronto para você colocar a cortina, ó, com o cortineiro já iluminado, tá vendo? Dá pra... Vê se vocês conseguem enxergar, que tá de dia, tá muito claro, mas ó, tá acesa, viu? Todas as suítes já tem um cortineiro preparado para você colocar a cortina. Vamos para a suíte master agora, gente. Gente, eu gostaria que vocês estivessem aqui comigo agora para eu mostrar para vocês pessoalmente o que, que eu estou vendo aqui, ó. A visão que eu tenho aqui desse teto totalmente iluminado com LED, com iluminação indireta, com iluminação direta, é sensacional. Agora, sensacional também é essa suíte master. Vem comigo. Olha só, eu vou começar, não sei nem por onde. Vou começar olhando para aquela vista ali. Olha só que maravilha, gente. Aí eu já quero chamar vocês para prestarem atenção nessa varanda aqui. Maravilhosa, gente. Olha só, essa varanda privativa, um local que você pode muito bem colocar aqui uma mesa para você estudar, uma rede, é uma espreguiçadeira, aí é com você. E o detalhe na iluminação. Aliás, vocês já viram como a iluminação noturna dessa propriedade é maravilhosa, não é verdade? E essa vista aqui, ó, não tem preço, não é verdade? Agora, sabe o que não tem preço também? Não tem preço esse cômodo aqui, esse closet. Olha só, que closet espaçoso, ó, olha só. Ó, esse closet aqui. E temos aqui o banheiro. Olha o tamanho desse banheiro, gente. Olha só. Olha que maravilha, tem dois nichos, ó. Tem um nicho aqui e tem um nicho aqui. O tamanho do box, olha o tamanho desse box, espaçoso, maravilhoso. Esse revestimento na parede é ou não é maravilhoso? E os detalhes na iluminação, a casa é rica em detalhes na iluminação, aliás, ela é rica em detalhes em tudo, não é verdade? Vamos agora para o segundo, ou melhor, vamos novamente para o primeiro andar, vamos lá, que eu quero mostrar para vocês agora a área de lazer. Ah, eu quero que você preste atenção também nessa escada, nos detalhes da iluminação da escada, tá vendo? Olha só, a escada, imagina isso aqui à noite, você sai, quer descer, quer ir na cozinha tomar uma água, fica aceso, você não
tem o risco de correr, de cair, né? Aliás, também não teria, porque esse guarda-corpo aqui te protege tranquilamente. Gente, sensacional, né? Aliás, no verão a nossa cidade é quente. Então vocês viram que tem entrada para ar-condicionado mais suíte, mas também tem aqui, ó, na sala, né? Ah, aquela porta que eu mostrei para vocês lá da garagem, ó, é aqui que sai, tá vendo? Então você já chega aqui com as compras e já traz para cá. Olha só essa cozinha, gente. Três luminárias elegantérrimas, uma coifa, um cooktop, uma ilha. Isso aqui é uma ilha meio balcão, né? Porque você aqui embaixo, você pode colocar armários embutidos. Eu tenho mais espaço para botar armário embutido aqui embaixo. Agora, sabe o que está faltando? Tá faltando a área de serviço. Tá nada. Olha a área de serviço aqui, gente. Olha só. Escondida, porque ninguém precisa ver a sua bagunça. Uma área de serviço, olha. Bem ampla, hein? Chama o corretor para conhecer. Agora, olha só. Olha só. Cadê o banheiro? Temos aqui, ó, um banheiro social para você servir as suas visitas com todo o conforto. Agora, falar em conforto, eu falei que no verão, vocês sabem que no verão Maricá é quente, mas no inverno é frio, ainda mais aqui em volta da montanha, né? Ou melhor, com as montanhas em volta, né? O Alphaville. Então, olha só essa porta. Pronto, abri a porta. Claro que não, a porta abre mais, ó. Ó, abri de novo. Abre mais, abri de novo. Abri de novo. Olha só que ainda abre mais ainda. Olha só. Olha a integração que temos aqui com a área de lazer. Esse barulho que vocês estão ouvindo é que estão cortando o grama aqui do lado. Que o Alphaville bomba, vocês sabem, né? É muito bem cuidado o condomínio. Aqui nós temos uma ilha com uma luminária muito bonita, uma churrasqueira tradicional excelente, uma pia. Pararam de cortar a grama. Aí a gente está ouvindo, sabe o que agora? O barulho dessa cascata maravilhosa, que é a da sua piscina sensacional. Olha só. Olha que espetacular essa piscina, gente. Olha o revestimento que temos atrás ali do paisagismo. Lembrando dos detalhes da iluminação. Olha só. Olha os detalhes. Ah, e olha a paisagem natural que a gente tem aqui. Olha só, gente, que coisa maravilhosa é essa piscina. A gente está falando de uma casa sensacional. Vamos ver de novo as luzes noturnas, vamos ver. Então vocês já viram, né, como é que fica espetacular essa casa à noite, não só na parte da frente, mas como na parte de dentro da casa. E imagina você curtir com a sua família uma casa duplex com três suítes, uma suíte master com closet, uma piscina maravilhosa com uma cascata incrível como essa, uma churrasqueira como essa, uma sala de jantar, uma sala para três ambientes ali, tomando um vinhozinho, relaxando, curtindo uma televisão, curtindo a vida e convivendo com a sua família e com seus amigos. O melhor que a vida pode lhe trazer aqui no condomínio Alphaville 1 em Maricá. Então chama o corretor da Cavaleiro, agenda uma visita o mais rápido possível para você ver pessoalmente. Se você gostou do vídeo, dê o like. Pessoalmente, você vai gostar muito mais do imóvel do que do vídeo, porque no imóvel fica muito mais bonita. Então não perca tempo, siga a gente, por favor, Instagram, Facebook da Cavaleiro e toca o sininho, ativa as notificações quando você se inscrever no canal da Cavaleiro Imóveis. E vem aqui para o Alphaville 1, vem para Maricá, que é tudo de bom.